pessoal, sejam todos muito bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. E galera, esse é um vídeo teste, né? O nosso novo equipamento aí que vocês viram, da Marispan, certo? Um M85, um kit com lâmina, concha e big bag, certo? E começamos a fazer o quê? Fazer as curvas de nível na área nova, olha aí, ó. Área nova. Eu com o Fernandão já tiramos os níveis semana passada. E agora essa semana tá começando a fazer as curvas. Só que esse vídeo, especialmente esse vídeo hoje, é um vídeo mais de teste do equipamento, tá? É a primeira vez que a gente trabalha com equipamento desse. A gente já trabalhou já com pá carregadeira. Vocês já acompanharam já a gente fazendo isso aqui? Só que com lâmina frontal nunca trabalhamos, primeira vez. Tá sendo uma novidade pra nós. Novidade boa, certo? E enfim. Então estamos testando aqui, o Fernandão tá vendo as possibilidades. A gente tem que fazer base larga. Viemos com o T6 tá quarado, certo? Estamos testando todas as possibilidades aí para ver o que a gente consegue fazer, certo? E é isso aí, ó. O Fernandão já tá puxando as terras. Olha aí, agora ele tá tentando fazer a base, né? Puxar assim pra fazer a base. Isso vai dar certo. Isso aí. Olha aí, moçada, o Fernandão tá levantando as leiras, tá? Achando tudo certo. A gente tentou alguns movimentos aqui sem levantar a leira. Só que a lâmina ela não faz isso aqui, né? Ela é sempre reta. Então a melhor coisa que a gente vai fazer é levantar as leiras primeiro. Então levanta as leiras e depois a gente vem quebrando elas. E aí vai pra fazer a base, certo? Ó, levanta. Então levantar as leiras. E aí, moçada? Como vocês estão? Isso mesmo, iniciamos a colheita de sorgo. Ainda não é a nossa, tá? Tô correndo com um vizinho meu aqui. Vocês sabem que eu sempre presto serviço pra ele. Certo? E é isso aí, ó. Tá dando pega. Começamos ontem, tiramos uma área bem castigada por conta dos ataques das pombas, das maritacas. Hoje já estamos numa arinha melhor, com menos ataque. E é isso aí, ó. Show de bola. Ó o sorguinho, vai que vai. Você tá doido. A beirada não tá produzindo muito, moçada. Olha. Bem pouquinho. Mas beirada é beirada, né? Como a gente pega pro meio, lá o meio fica muito bom, certo? Uma poeira, moçada. Dá uma olhada como que a máquina tá poeirada. Tempo seco, sabe? Chove. Beirada de estrada. Vai, beirada de estrada. Pensa na situação. Mas isso aí. A configuração da máquina pra sorgo é um pouco diferente de soja, tá? A gente não trabalha com a máquina raspando o chão, certo? Ela vai na altura dos cachos. Óbvio que, ó, vocês podem ver, eu também tô no manual aqui, ó. Óbvio que tem hora que você tem que abaixar na altura do chão. Mas o ideal é trabalhar só com os cachos. Ela tá travada pra cima assim, tá? O cacho, o molinete, jogar o cacho pra dentro, entendeu? O molinete bate no cacho, corta embaixo e joga pra dentro. E ela tá assim com a plataforma virada pra cima, o cacho cai e já entra pra dentro da máquina. Então, uma sincronia perfeita aí. Você só tem que sincronizar o quê? A velocidade do molinete, né? O molinete não pode estar com muita velocidade, nem com pouca, né? Com muito ele vai debulhar e com pouco ele não vai jogar pra dentro. Então aqui, pra vocês terem noção, eu tô colhendo mais ou menos a 4 por hora, certo? A velocidade do molinete tá 55. Tá? Você pode ver, ele só bate e joga pra dentro, certo? E é isso aí, aqui já melhorou já, ó. Dá também, tá vendo? Batendo perto de 50 sacos aí. É uma estimativa, tá? Tem hora que dá mais de 60. O meio vai dar mais. O meio extremo que tem mais. Essa da poeira que tá aqui. Thank you.
começado a... Agora eu tô pegando mais no centro. Já começou a subir já a produtividade. Tá passando 70 sacos. A borda é bem complicada mesmo, sabe? Mas é assim mesmo, coisa de louco. Aí também é assim. A borda sofre mais, né? Tem mais ataque. Enfim. Já enchei a primeira máquina. Vamos despejar. Um pouco sujo ainda, vou tentar limpar a próxima carga. Você entra cada área diferente, né? Não dá a mesma coisa, mas é isso aí. Bora descarregar a primeira aí. Então, pessoal, vamos fazer uma kit line aqui, ó. Certo? Beleza. Agora nós vamos. Show de bola. Tirando só as cachopinhas. E dentro tá bom, senhor. 70 saco, 65, chique no último. Tamo no piloto, certo? Sorguinho do vizinho aqui é o K200. Sor que eu plantei o ano passado, esse ano eu plantei no CID, né? Vocês acompanharam. O K200. Ele plantou o K200 por causa que eu plantei ano passado e foi bem. Esse ano eu resolvi testar uma outra variedade, né? Pra um ciclo um pouco mais curto. O K200 tem um ciclo mais longo, né, moçada? O K200 é um ciclo de 150 dias, aí é um ciclo bem longo, né? Então a gente resolveu ir para um ciclo mais curto para ver como que vai, né? Também na nossa região temos que testar, certo? Tá bonito, sorguinho. Pena que a gente tá tendo muito ataque, sabe? De bomba e tal, por isso o sorgo não tá muito legal, né? Então o que acontece? Esses ataques aí tá dificultando o processo, né? Você perde aí 30, 40% às vezes para dar ataque. Esse sorgo até que não tá tão atacado, mas eu corri ontem que, nossa senhora, tava feia a coisa. Outro detalhe importante, moçada, olha aqui, ó, painelzinho da Save. Vocês acompanharam aí que a gente instalou, né, o supressor de incêndio aqui na máquina. Tá bem difícil, né, ultimamente, com essa secaiada aí. Tem um colega meu que eu conheço que perdeu uma máquina recentemente aqui na nossa região. E tinha seguro, mas mesmo assim a franquia do seguro, quase 200 pau. Pra instalar um supressor desse, você não gasta 50 mil. Com seguro, se caso funcionar, tem seguro da Save, mas o supressor de incêndio é fenomenal. Funciona, é top, certo? Vale muito a pena o investimento, né? Já que investir numa máquina como essa não é barato, vocês sabem disso. Aqui eu peguei outra ontem eu abri ela. Industrial. Ligar a plataforma. Aceleração média. Aceleração alta. Vou fazer uma kickline aqui.
trabalha sozinho agora. E nós só vai só controlando a altura da plataforma e a velocidade da máquina.